todos me convidassem que participam aqui na tag de youtuber, chamo muito, tipo, se acha que esta é glamourosa. Eu acho que vocês já sabem quem é. É a Cida Empoderada. Então vamos lá. E eu tô muito feliz que a Cida aceitou o meu convite pra participar na tag de youtubers. Então vamos lá. Vem pra cá, Cida! Olá, aventureiros! O meu nome é Cida Empoderada e é um prazer estar participando da tag do YouTube com a Maria Letícia! Então vamos lá! Primeira pergunta, Cida. Cida, você é muito querida aqui no YouTube. Tem muitas crianças que gostam de si, que participam nas suas lives. Eu também participo, frequento as suas lives e até sou membro do seu canal. Então, Cida, conta pra nós qual é a sensação de ser querida aqui no YouTube. Então, Leia, assim, eu tenho essa criança dentro de mim. Então é maravilhoso ser querido por as crianças. É gostoso. Eles me chamam de Cidinha, eles têm carinho por mim, entendeu? E isso é gratificante, porque quando uma criança te ama, ela te ama de verdade. E eu sei que é um amor gostoso. E pra mim, é tão gratificante, é tão maravilhoso, é tão gostoso ser querido por vocês. Segunda pergunta, Cida. Cida, o que te trouxe ao YouTube a gravar vídeos? Então, Lê, o que me trouxe realmente pro YouTube, assim, porque eu não entendia nada de YouTube, não entendia. Eu sempre curti o Carlinho Maia, que eu gosto dele, ele é reverente igual eu. E aí chegou a quarentena, eu sem nada para fazer, com uma casa pequena, meus gatos, eu não aguentava mais dar banho no gato, não aguentava mais dar banho em cachorro, não aguentava mais dormir com o cachorro. Um dia o meu filho aqui, o amiguinho dele tá aqui, eu falei assim, gente, faz um canal para mim. Aí rapidinho ajeitaram e fizeram o canal. Fui postando vídeo todo dia, fui gostando, fui conhecendo as lives. Foi isso que me trouxe pro YouTube, na verdade foi a quarentena. Então, Lei, o meu canal, ele tem de 7 meses a 8 meses. Ele tem mais ou menos isso, de 7 a 8 meses. Quarta pergunta. Você é casada, tem filho, a tua família apoia, tá gravando vídeo, ajuda ou dá ideias para... Então, Lê, eu tenho filho, sim. O meu filho já tem 23 anos. Ele trabalha, já faz faculdade. Então, agora eu adotei os animais para ser meus filhos. Que ele já cresceu, já tem a vidinha dele. E eu, casada eu não sou, Lê. Porque ninguém quis assinar papel comigo. Com medo, de repente, né, de deixar a fortuna para mim. Mas eu tenho uma morida, sim, entendeu? Porque hoje em dia é difícil ficar sozinha, a gente não consegue. Mas, e eles me apoiam, sim, no YouTube. Até porque eu tenho uma criança dentro de mim. Se eles não me apoiar, eu vou fazer piada. Então, eles têm que apoiar. Apoia, me empresta o telefone pra mim ir no trabalho dos amigos. Eu vou lá e abraço os amigos com o telefone deles. E é super gostoso. E quando eu posto um vídeo, eles já estão lá visualizando. Aí fala o que ficou legal. Tipo, tem uns vídeos da esfoliação que eu gosto muito de fazer. Aí meu filho fala, ficou assim. Entendeu? Tenho sim. Eles me apoiam mesmo, muito mesmo. Quinta pergunta. Cida, eu já assisti alguns vídeos que você mostra o teu cão e o seu gatinho. E já vi que você gosta muito de animais. Você costuma ajudar os animais carentes? Então, Lê, eu não, eu assim, de ONG eu não participo, não.
Eu fui criada com a minha avó, então ela gostava muito de animais. Então eu aprendi a gostar desses animais. Então, assim, pô, você vê um animal machucado, se você tá podendo passar um remedinho e papai do céu tá te ajudando para você conseguir esse remédio, então não custa nada você ajudar um animal de rua, entendeu? Aí acaba que tem uns que você se apega e você traz para dentro de casa, isso é o que aconteceu comigo por eu estar com esse monte de bicho. Mas eu dou comida pro lado da rua, dou água, hoje mesmo já fui lá, já dei comida, dou ração pros gatinhos. E eu não participo de nenhuma ONG, só ajudo assim, eu em particular, os meus animais que eu amo de verdade, que agora esses são os meus filhos. Sexta pergunta. Cida, você já é monetizada, que é um sonho de qualquer youtuber. Você já fez 2 lives por dia, então conta pra nós como foi esse processo até a monetização. Então, Lê, esse processo da monetização, para mim, foi tranquila. Assim, eu fazia as lives 2 vezes, eu cheguei a fazer live 3 vezes. Eu fiz uma live de manhã, uma live à noitinha e uma live de madrugada. Assim, eu sempre gostei de fazer live. Muitas pessoas não gostam, mas eu gosto de fazer live. Eu monetizei em 4 meses. Para mim, foi tranquilo, consegui as 4 mil horas. Quando faltava 500 horas, eu estava com 3 horas e 500, uns amiguinhos me ajudou, eu rodando, né, pra mim, me ajudando, né? Mas pra mim foi tranquila, pra mim foi super tranquila, eu gosto de fazer live, até hoje eu continuo fazendo, porque eu gosto de fazer live, e eu sempre postei trabalho 3 vezes por semana, como até hoje em dia eu costumo postar trabalho 3 vezes por semana, se der, posto até mais, porque conteúdo é que não falta. Sétima pergunta. Cida, uma coisa que eu já reparei, muitas pessoas monetizaram e esqueceram de pensar no conteúdo do seu canal. E agora estão a pensar em desistir. O que você tem a dizer a essas pessoas? Então, Lei, o que eu tenho para falar com essas pessoas que pensam em desistir? Vai desistir pra quê? Não. Desistir dos seus sonhos a troco de quê? Se você tem um sonho, corra atrás do seu sonho. Se você não tem nada para postar, vai lá na rua, posta os animais de rua. Vai no seu bairro, posta qualquer estabelecimento que você acha bacana. Então, desistir jamais. Se você conseguiu suas 4 mil horas, corra atrás, que um dia o seu trabalho vai bombar e você vai ficar bem. Então, não desista do seu sonho. Poste filme um pássaro, filme uma ave bem bonita, umas flores. Agora estamos no outono, né? Tem muita coisa bacana para postar. Oitava pergunta. Cida, nós nos programamos para gravar um vídeo, porque às vezes o vídeo não sai bom e nós temos que titular. Nós postamos o vídeo no YouTube e você recebe uma notificação que recebe um dislike ou um comentário que não é bom. É um comentário, uma crítica que não é bom, é de ai, não gostei do vídeo, mas não é ai, o vídeo não ficou bom, não gostei. Cida, como é que você lida com as críticas e os dislikes? Então, Letícia, o dislike pra mim, assim, é indiferente. Eu nunca liguei pra dislike, assim, eles nunca me abalaram. Mas, assim, os comentários eu tô me acostumando, porque as pessoas falam que mais você cresce, mais comentário bobo vai existir. Mas, como eu sou essa pessoa, pra frente, eu vou estar ligando pra esses comentários desse povo que tem vontade de fazer um cantinho e não faz. Então, eu... Bola pra frente! Nona pergunta, Cida. Se fosse para viajar para um país para gravar um vídeo, um vlog, qual país seria e por quê? Então, Lê, um país que eu tenho vontade de conhecer é a Itália.
Por que eu tenho vontade de conhecer a Itália? Porque eu sou católica e eu tenho vontade de ir a Roma, eu quero assistir aquela missa, eu quero ver o Papa, nem que eu fique lá no frio, no calor, mas o meu sonho é ir à Itália, conhecer Roma, quero ver o Papa, quero assistir aquela missa campal. Então, o país que eu tenho vontade de conhecer é a Itália. Cida, agora eu vou fazer um quiz bem rapidinho. Vou dizer pergunta e você vai ter que dizer a primeira coisa que vem na sua cabeça. Então vamos lá. Comida! Eu gosto muito de peixe, por isso eu prefiro as comidas japonesas, que eu amo de paixão. Cores! A minha cor preferida é vermelha. Eu sou flamenguista, que eu estou com minha blusinha vermelha e estou com meu chapéuzinho do Mengão e a minha cor preferida é vermelha. Uma música! Então, Lê, eu sou de São Luís do Maranhão. Eu fui criada ouvindo uma reggae. Música. Então, a minha música, assim, que eu gosto, eu adoro reggae. Não que eu não goste de uma MPB, não que eu não goste de um pagode, de um forrozinho, claro que eu gosto, mas a preferida mesmo é reggae. Essa foi a nossa tag de youtuber com a glamourosa Cida Empoderada. Quem nunca ouviu a palavra moranguinhos? A palavra moranguinhos é da Cida. Vamos colher os moranguinhos. Então, muito obrigado, Lê. Foi um prazer estar aqui com você. Eu estou muito honrada por esse convite de participar da sua tag. E eu te desejo muito sucesso. Você é super glamourosa, você é super querida, você é maravilhosa. E um beijo bem gostoso para você. E um beijo para todos vocês que ficaram até agora nos assistindo. É um prazer imenso. Meu nome é Cida Empoderada. Pode comparecer lá no cantinho, nas lives. Bye! Aventureiros, essa foi mais uma tag do YouTube com sucesso. O link do canal da Cida vai estar aqui na descrição. Vocês vão lá, vocês vão gostar dos vídeos da Cida e manter likes. E aventureiros, espero que vocês tenham gostado desta tag do YouTube. Subscreva no canal e meta aquele like. Ah, e não se esqueça de me seguir aqui no meu Instagram.